último programa você conheceu conosco um pouco das dependências do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros em Goiás, um local com atributos naturais que apresentam a riqueza do Cerrado brasileiro. No programa de hoje, conheceremos um pouco mais sobre este pedaço da natureza do nosso Brasil. A região aqui da Chapada dos Veadeiros é algo realmente fascinante. Seja por aquilo que é o próprio parque, a unidade de conservação, mas também por tudo aquilo que existe aqui ao seu redor. E o Preservação Ambiental estará conhecendo agora um lugar que é conhecido como Vale da Lua, uma formação rochosa que as pessoas dizem que é uma coisa única, a nível de Brasil também, por que não dizer isso? Então, Preservação Ambiental quer levar até você agora essa curiosidade, essas particularidades que existem aqui na Chapada dos Veadeiros, ao redor aqui nas margens do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros. Então, vem com a gente. Quem disse que o Preservação Ambiental não queria a Lua? Vamos lá, então, conhecer esse grande atrativo natural aqui dessa região. Vamos lá. Todo este mosaico central da Chapada é caracterizado pelo Cerrado de Altitude, uma região com contornos que variam entre 1.400 e 1.600 metros de altitude. É justamente num desses vales da Chapada que encontramos o Vale da Lua, uma paisagem fantástica de aproximadamente 1 quilômetro de extensão, com rochas esculpidas durante milhares de anos pela força da natureza. O Preservação Ambiental tem a alegria de levar até você aquilo que são as riquezas naturais do nosso Brasil. E aqui na Chapada dos Veadeiros nós estamos constatando quão bonito é a nossa natureza. Eu gosto de dizer, nenhum lugar é mais bonito que o outro, porque cada região tem a sua particularidade, tem a sua singularidade. E aqui na Chapada dos Veadeiros, verdadeiramente nós estamos constatando aquilo que é o Vale da Lua. E constatando ainda mais o porquê desse nome. Uma grande formação rochosa que realmente nos faz lembrar que estamos pisando ali no solo da Lua, diante de tudo aquilo que já vimos pela televisão. E todo esse local, gente, é maravilhoso. O Robson, que é o nosso guia, daqui a pouco eu vou trazer ele para você, vou apresentá-lo aqui a você através das lentes do programa Preservação Ambiental. Ele nos disse que esse rio aqui é o Rio São Miguel, que nasce lá próximo à Pedra da Baleia, próximo do município ali de Alto Paraíso. Esse rio, ele vem contornando todo esse paredão de pedra aqui, que é a formação da Chapada dos Veadeiros, e vai dando forma justamente a todo esse vale, que é chamado como Vale da Lua. Toda essa formação rochosa, tudo aquilo que é o desenho que existe aqui nessas pedras, tudo isso é uma grande ação natural, do rio, do vento, da correnteza e tudo mais. Então, Preservação Ambiental se alegra de poder dividir com você toda essa riqueza ambiental do nosso Brasil. E aqui na Chapada dos Veadeiros não é diferente. Então, se você tem a oportunidade de estar aqui, não deixe de visitar o Vale da Lua, para que você possa se surpreender, assim como a equipe do programa Preservação Ambiental. O rio corre entre as pedras, compondo um cenário diferenciado com piscinas e duchas naturais cristalinas. As formas desenhadas pela ação das águas elevam a nossa imaginação, nos levando a contemplar a beleza da natureza da Chapada dos Veadeiros. Aqui registramos uma espécie conhecida como andorinhão, que utiliza as fendas entre as pedras como local de descanso. Aqui no Vale da Lua, o programa Preservação Ambiental está tendo a alegria de ser acompanhado pelo Robson. Ele que é monitor, guia, um guardião aqui do Vale da Lua. E Robson, eu gostaria de conversar um pouquinho com você. Como é que é essa sua experiência de estar num lugar como este aqui, uma natureza tão bela? Como é que é o seu dia a dia? Como é que é conviver com toda essa riqueza? A parte da natureza é uma coisa muito boa. Você está em um lugar onde você está sempre em harmonia, você está em paz. Isso é o suficiente para pessoas viver bem. E tem a parte dos turistas que vem, que todo dia você conhece pessoas diferentes, gente com ideias diferentes. Isso faz o seu conhecimento melhorar e você se torna uma pessoa melhor a cada dia. Como é que as pessoas se sentem quando chegam até aqui, se deparam com um lugar como esse, uma formação rochosa como essa, um rio maravilhoso como esse? Como é que vocês percebem que elas... Como é que elas ficam num lugar como esse aqui? As pessoas ficam maravilhadas, né? É um lugar totalmente diferente de tudo que tem por aí. E aqui você tem certeza que você está num lugar criado pelas mãos do nosso Criador. Isso é certeza, porque nenhum ser humano não teria capacidade de fazer uma coisa como essa, um lugar igual esse. Então aqui você sim está num lugar
da natureza criada e preservada pelas mãos do Senhor. Você tocou em algo que é importante, que é aquilo que é até mesmo a nossa missão, divulgar essas belezas naturais, obras da criação divina. Como é que você se sente nesse caráter de estar aqui como um guardião, contribuir na preservação desse meio ambiente aqui? Eu me sinto uma pessoa importante, eu sinto o meu trabalho importante, porque aqui tem risco de vida, é lugar perigoso, e eu estou aqui para dar esse aviso às pessoas, a indicar as pessoas aonde pode e aonde não pode entrar. Então, se você está contribuindo para que não aconteça acidentes, você está fazendo uma função beleza, e eu me sinto útil nesse trabalho que eu faço. Contribuindo também para a educação ambiental, para a preservação da natureza. Com certeza. Hoje em dia, isso já está bem mais esclarecido pelo turista. O turista hoje já preserva muito mais do que alguns anos atrás. A gente não tem tanto trabalho igual antigamente. Mas ainda mesmo assim, a gente está sempre batendo na tecla de que temos que preservar. Vale reforçar que seja no período de baixa ou no período de muitas chuvas, o Vale da Lua exige cuidado das pessoas. A atenção também precisa fazer parte de quem busca as belezas naturais. Região de Cerrado, no nordeste do estado de Goiás, que completa essa paisagem reconhecida como a sabana mais rica do mundo em biodiversidade. O Preservação Ambiental quer reforçar junto a você essa dica, mais do que uma dica, um grande pedido. Quando você estiver visitando qualquer parte da natureza do nosso Brasil, se empenhe em deixar tudo aquilo o máximo preservado possível. Deixe somente suas pegadas, leve somente as suas fotografias, usufrua, curta, viva, ame a natureza do nosso Brasil. O Preservação Ambiental tem esse caráter tão importante de levar essa educação ambiental. Quando você estiver visitando aquilo que é o nosso patrimônio ambiental, preserve cada lugar, cada pedacinho dessa natureza que é tão exuberante. Leve de volta o seu lixo, preserve, não leve nenhum exemplar daquilo que você vê pelas trilhas, pelas matas, até a sua casa, para a sua casa. Não, deixe tudo como está. Vale recordar, vale lembrar. Tudo isso é um presente gratuito de Deus para todos nós. E hoje, de maneira muito especial, a Chapada dos Veadeiros nos dá este grande ensinamento. Estando aqui, deixe somente aquilo que você quer deixar como marca registrada. O seu amor pela natureza, o seu cuidado e o seu zelo. Para que, a partir disso, a sua cidade, o seu bairro, o nosso Brasil, possa amar ainda mais este patrimônio natural. E amando, respeitando, para que tudo isso seja sempre presente para aquilo que são hoje as nossas gerações e as gerações que ainda virão. A Chapada dos Veadeiros encanta a todos que a visitam, um patrimônio brasileiro com a presença de diversos ecossistemas, uma beleza singular. Deixamos o Vale da Lua e nos aventuramos pelas trilhas da Chapada em busca de seus atributos naturais. As gravações do programa Preservação Ambiental são assim. A gente caminha. Tudo isso para registrar as belezas naturais do nosso Brasil. E em todos os lugares não é diferente, a gente tem que andar muito, mas a gente gosta. E aqui na região da Chapada dos Veadeiros, aqui no entorno do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, existem muitos atrativos naturais. Nós estamos agora no Santuário de Vida Silvestre Raizama. Nós vamos conhecer agora um pouquinho daquilo que esse santuário oferece, de acordo com aquilo que são seus cânions e algumas cachoeiras. Então a Preservação Ambiental está por essa trilha aqui agora, de aproximadamente uns 950 metros, se eu não me engano, para levar até você um cânion que existe ali embaixo, que de acordo com os moradores da região aqui é uma beleza ímpar. Então, vamos lá tentar registrar junto com você mais esse atrativo que existe aqui no distrito de São Jorge, próxima cidade de Alto Paraíso de Goiás. Esse belíssimo estado onde a Chapada dos Veadeiros abraça a todos com uma exuberância sem igual. O Santuário Ecológico de Beleza Selvagem fica a 3 quilômetros do distrito de São Jorge e suas trilhas levam o visitante a conhecer detalhes da segunda maior formação vegetal brasileira.
Nossa trilha, às margens do rio Raizama, oferece pequenas quedas com vários pontos de piscinas naturais. Um conjunto arquitetônico natural, administrado de maneira generosa pela natureza da Chapada. Uma preciosidade que traduz a força hídrica escondida em meio à vegetação do Cerrado. Nesse período onde nós estamos realizando a gravação do programa Preservação Ambiental aqui na Chapada dos Veadeiros, estamos enfrentando algumas chuvas ocasionais. Eu confesso para você, o calor, o mormaço aqui, principalmente no meio dessa mata ciliar, ele é muito grande. Ele acaba favorecendo para a nossa equipe um desgaste grande demais. Mas tudo isso é recompensado a partir do momento onde você enfrenta esses desafios e vencendo esses desafios, esses obstáculos naturais, a gente se depara com cenários únicos como este. Como eu disse, estamos enfrentando aqui algumas chuvas ocasionais e esse rio no período da seca, ele é um filete d'água muito pequeno. Mas como tem caído algumas chuvas em determinadas regiões aqui da Chapada dos Veadeiros e como essa região é uma região de muitos morros e grandes vales, a água acaba escorrendo muito rápido por esses vales e o volume de água nesses rios aumenta. E tudo isso acaba proporcionando para nós espetáculos naturais como este. Este é um grande vale e as pedras acabam proporcionando também várias quedas d'água, vários locais onde as pessoas acabam por chamar de hidromassagem. E no final aqui agora tem uma pequena cachoeira e é essa cachoeira que a gente vai tentar registrar com você. Mas até se chegar até lá, a gente acaba verificando todo esse contraste, toda essa beleza natural. Então, quando você adentrar em uma trilha, adentrar por qualquer situação, seja ela até de caráter de conhecimento, de pesquisa ou algo mais, não se preocupe com o ponto final. Vá vivendo, vá se emocionando, vá curtindo a trilha no seu total, porque em cada ponto a natureza oferece para nós um cartão postal diferente. E quando você olha por diversos ângulos, é sempre uma fotografia sem igual. E aqui, neste momento aqui no Santuário de Vida Silvestre Raizama, não está sendo diferente. Vale a pena muito todo o esforço físico para que através disso a gente possa levar até você espetáculos naturais como este aqui. O ponto final da nossa aventura é o rio São Miguel, que desce pelo outro lado do vale e se encontra dentro de um cânion magnífico com a cachoeira proveniente do rio Raizama. Uma queda d'água de 40 metros de altura, que filmamos de longe por medida de segurança. Com as chuvas, a água parece brotar de todos os lados, desenhando uma obra de arte natural. Um tesouro escondido no coração desta região do nosso Brasil, que o Preservação Ambiental divulga junto com você. De volta ao interior do parque, nos dirigimos agora para um dos principais cartões postais da Chapada dos Veadeiros. O nosso percurso é cheio de adrenalina, por uma estrada que corta o interior da unidade. O programa Preservação Ambiental pediu agora uma ajudinha a chefia do parque, através desse veículo 4x4, porque nós estamos agora diante daquilo que é o cenário da Chapada dos Veadeiros, mas aqui o tempo está muito instável. Toda hora cai aquelas chuvas ocasionais. Esse lugar que nós estamos aqui, que nós viemos até aqui de carro, ele dá justamente no salto de 80 e no salto de 120, não é isso, Francisco? Isso. Que são os dois pontos aí praticamente cartões postais da sede do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, aqui onde nós estamos em Goiás. Então, devido aos nossos equipamentos e tudo mais, quero já agradecer a Carla, que é a chefe aqui da unidade, que gentilmente nos cedeu essa viatura. O Francisco está aqui, o nosso motorista também, acaba sendo o nosso guia. Nos trouxe até aqui porque andar toda essa trilha de aproximadamente quantos km até aqui, Francisco? 4,5 km. Com possibilidade de chuva, equipamento, mochila e tudo mais, então, infelizmente, não dava, até por medida de precaução. Então, o parque nos disponibilizou essa caminhonete. Então, a partir daqui agora, vamos andar num pedaço agora de trecho a pé, 300, 400 metros no máximo, para levar até vocês esses cartões postais. Mas já vale até recordar que a partir do momento onde você estiver fazendo qualquer visita a qualquer parte da natureza do nosso Brasil, se informe, verifique condição de estrada, verifique condição de clima, condição de trilhas, para que você não seja surpreendido.
façam que o seu passeio seja agradável e não se transforme num grande pesadelo. Não é isso, a natureza não quer isso de nenhum de nós. Então agora, colocar a mochila nas costas, descer e levar para você esses belíssimos atrativos naturais que o Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros aqui em Goiás tem a oferecer. Vamos lá. Nossa trilha é marcada por um terreno acidentado e pedregoso, que nos leva ao interior do Cerrado. Mas logo a cortina se abre e nos deparamos com uma vista privilegiada deste pedaço da Chapada. Aqui a natureza do Planalto Central do nosso Brasil se apresenta com seus imensos paredões e longos vales, onde a natureza é praticamente intocável e preservada. Lá embaixo, o Rio Preto vai serpenteando em meio à vegetação. Descemos um pouco mais e chegamos ao Mirante do Salto com sua vista impressionante, um dos principais cartões postais de toda esta região, a Cachoeira do Salto. As que têm caído por aqui contribuíram para o espetáculo dessas águas, que se lançam paredão abaixo. São 120 metros de altura, de pura beleza. O programa Preservação Ambiental tem a alegria de poder levar até a sua casa este que é um dos belos cartões postais do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros. É considerado um dos principais cartões postais dessa unidade. Nós estamos aqui diante do Rio Preto, na Cachoeira do Salto, 120 metros de altura. E, gente, eu confesso, a emoção ela é grande, a gente se emociona e a gente poderia ficar aqui por muito, muito tempo somente admirando todo esse espetáculo natural. E aqui a gente louva e agradece a Deus por tudo aquilo que são as unidades de conservação, sejam elas nacionais ou também estaduais, municipais, esses órgãos que estão por aí sempre protegendo e conservando a natureza do nosso Brasil. Muito daquilo que hoje é preservado no nosso país está dentro de unidades de conservação, então todas elas são importantes para manter aquilo que são os nossos biomas, a nossa vegetação, nossos ecossistemas, a nossa fauna e a nossa flora. E aqui no Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, a gente se emociona, que a gente se encontra com uma natureza altamente preservada. E estando aqui, a gente fica ainda mais emocionado de poder dividir com você espetáculos naturais como esse. Então se você tem a oportunidade, existem as unidades de conservação. Nenhuma é mais bonita que a outra. Eu gosto de dizer, a natureza ela não tem fronteiras. Em qualquer região do nosso Brasil, ela sempre vai estar levando, apresentando para você aquilo que ela, naquela região, tem de mais belo e preservado. E aqui, em Goiás, não é diferente, porque a Cachoeira do Salto é um espetáculo e tanto. Deixamos o Mirante do Salto e descemos por mais 800 metros de trilha em busca da outra cachoeira. Em meio à vegetação, o barulho das águas já indica que estávamos perto do nosso objetivo e não demorou muito para chegarmos ao Rio Preto. Seguimos ainda mais em frente, nos aventurando por uma trilha de pedras margeando o curso d'água. Na primeira oportunidade, chegamos bem próximo ao Rio Preto e fomos presenteados com uma bela vista da Cachoeira do Salto, esta com 80 metros de altura. Aqui de baixo, a cachoeira é soberana, onde o volume d'água impressiona e as chuvas que têm caído favoreceram para um espetáculo à parte para a preservação ambiental. Faça sol ou faça chuva, o programa Preservação Ambiental quer levar até você tudo aquilo que diz respeito à natureza do nosso Brasil. Saímos da cachoeira do salto de 120 metros, andamos aqui margeando o Rio Preto e chegamos até o salto de 80 metros. E o tempo virou de vez, é chuva para tudo quanto é lado. Mas a gente não perde a alegria,
não perde o entusiasmo de poder levar até você, até mesmo com chuva, porque a natureza, mesmo no tempo chuvoso, ela tem a sua característica muito particular, muito peculiar. E aqui na Chapada dos Veadeiros não é diferente. Então mesmo diante de um espetáculo natural como esse, mesmo diante de chuva, a gente se alegra de poder dividir com você que está em casa toda esta riqueza natural. Venha conhecer o Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros. Ele está aberto à visitação. Faça as trilhas, contrate um guia, faça tudo isso com responsabilidade para que você possa usufruir de tudo aquilo que o parque tem a lhe oferecer. Mas se você não tem a oportunidade ou o privilégio de estar aqui, o Programa Preservação Ambiental se alegra de viajar mais de 1.400 quilômetros para estar aqui e filmar um pouquinho. E deste pouquinho, levar até você tudo aquilo que diz respeito a este belíssimo parque, essa grande unidade de conservação. Gente, não desanima não, porque a gente não está desanimado. Faça sol ou faça chuva, a missão do Preservação Ambiental é divulgar as belezas naturais do nosso Brasil. E esta é uma delas, a Cachoeira do Salto, 80 metros de altura. Isso aqui é uma obra da criação divina, um presente gratuito de Deus para todos nós. Se alegre, porque também a chuva faz parte da natureza. Quem está na chuva é para se molhar. A Preservação Ambiental quer filmar tudo isso com você. O parque apresenta características que resultam em uma imensa variedade de climas, paisagens, espécies e cachoeiras que elevam a unidade ao grau de extrema importância para a conservação de toda esta biodiversidade. O parque em si ele equivale a menos de 10% da região da Chapada dos Veadeiros, né? Então, naturalmente, ele é uma unidade propulsora do desenvolvimento. Muita gente vem para conhecer o parque, mas muitos na prática vêm para conhecer o parque e conhecem tudo menos o parque, né? Justamente por isso, né? Que o entorno ele é muito rico, muito bonito, né? Com atrativos, né, tão belos, né, quanto o parque. Então isso movimenta bem, fora e dentro do parque. O Chapada dos Veadeiros está na minha paixão, né, desde jovem, né? Então já há mais de 16 anos que eu frequento aqui a região. Então eu já tinha esse grande sonho de morar aqui, né, por gostar muito, por conhecer, né, os desafios e a importância da região. Para mim, eu tenho um enorme prazer, né, satisfação de ter essa oportunidade única, né, de trabalhar aqui com esse local e com as pessoas que estão aqui no entorno. A Chapada dos Veadeiros encanta a todos que a visitam e traz no Parque Nacional a exuberância de um patrimônio brasileiro disponível para ser admirado. Confira agora algumas fotos deste programa Preservação Ambiental. O Preservação Ambiental se despede da Chapada dos Veadeiros com o coração agradecido por uma natureza indescritível, onde as mãos de Deus parecem repousar constantemente. Um presente para aqueles que, assim como nós, acreditam na natureza do nosso Brasil. Até o próximo programa.